Bateu aquela fome? Aline Lanches. São 17 tipos de sanduíches com ou sem catupiry, sucos e vitaminas diversas, além de açaí e aquela batata frita especial. Trabalhamos com disque entrega. Rua Carlos Mendes, número 48, Jardim Caiçara. Telefone 2646-5386. Aline Lanches. Aqui seu lanche é muito mais gostoso. Quero cumprimentar nossos telespectadores com uma boa tarde. Estamos aqui mais uma vez, em nome de Jesus, para trazer até você uma palavra de amor, de carinho, uma palavra de alerta nos dias que estamos vivendo. Nós estamos vivendo um momento mundial de alerta. Então, Deus vai nos usar nesta tarde para trazer até você também uma palavra de amor, uma palavra de alerta, uma palavra de carinho, porque hoje nós estamos aqui porque nós recebemos também uma palavra. E através dessa palavra que nós recebemos, nós queremos levar até você também. Então eu quero, nesta tarde, cumprimentar todos com a paz do Senhor Jesus e dizer que o Senhor, Ele está conosco. O Senhor, Ele é galardoador daqueles que os buscam. Então, buscai o Senhor enquanto se pode achar, invocai enquanto está perto. Nesta tarde, nós vamos estar orando. Queria te convidar para curvar sua cabeça, para nós estar colocando as nossas vidas diante do Senhor, colocando este local, colocando todas as nossas necessidades diante daquele que pode. Aquele que a tua palavra diz que os ouvidos dele estão atentos ao nosso clamor e as tuas mãos estão sempre estendidas para nos abençoar. Então, nós cremos nesse Deus que estamos aqui pregando para você, cremos nesse Deus que tem feito milagres na nossa vida e também na sua. Nós vemos aí com essa pandemia que se levantou contra o mundo todo, nós vemos que nós não somos nada diante disso aí. Então, só o Senhor na nossa vida é que pode nos livrar dessa pandemia, nos livrar desse vírus demoníaco que está se levantando sobre a terra. Então, eu quero, nesta tarde, te convidar para nós estarmos orando em nome de Jesus, colocando as nossas vidas diante do Senhor para que Ele venha fazer, nos usar neste lugar para levar até você uma palavra rema. Diretamente do trono de Deus. Eu queria alertar para você também uma coisa, é o seguinte: Jesus te ama. Deus, Ele amou o mundo de tal maneira que Ele deu seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Olha o tamanho desse amor. Será que eu daria o meu filho? Será que eu, né, eu tenho essas dúvidas em mim também? Mas Deus, Ele não questionou. Ele deu o seu Filho naquela cruz para que hoje nós tivéssemos o direito de estarmos aqui livres, pregando a tua palavra e ter o direito de nos arrepender e alcançar salvação. Eu quero dizer para você que nesse momento, diz assim, ah, falar é fácil, quero ver e tal, mas eu quero dizer para você, se você também realmente se arrepender dos seus pecados, Ele é fiel e justo para te perdoar os seus pecados. Então, queria te convidar para nós estarmos orando nesta tarde. Senhor nosso Deus, nos colocamos, ó Pai, diante de um Deus Todo-Poderoso, que criou o céu, criou a terra, criou os seres humanos, criou todos os alimentos para o homem sobreviver sobre a terra. Olha que Deus poderoso, Senhor, nós cremos, Senhor, no Teu poder, cremos na Sua grandeza, cremos na Sua bondade, cremos na Sua onisciência, cremos na Sua onipotência
e na sua unipresença, Senhor. Nós estamos aqui, sabemos que onde houver dois ou três, Senhor, reunidos em teu nome, aí tu está. Nós queremos, nesta tarde, colocar, Senhor, este lugar aqui em tuas mãos. Queremos colocar esse canal de televisão, que está sendo um canal de bênção para a vida daqueles que estão nos ouvindo. Então, nesta tarde, Senhor, nós te pedimos, ó Pai, que visita agora, Senhor, a cada lugar, Senhor, que nós não podemos ir, mas Tu, Senhor, podes. Tu visita aquele que está sentado na frente desta televisão. Queremos, assim, levar até você, da parte do Senhor, uma palavra para que Tu venha, assim, a se comover e aceitar o Senhor Jesus como seu único e suficiente Salvador. Então, Senhor, convença as pessoas, Senhor. Nós não estamos aqui para convencer ninguém. Quem convence o homem do pecado, do juízo, da justiça, é Tu, Espírito Santo de Deus. Então, colocamos, Senhor, as famílias nesta hora. Queremos colocar os casamentos, Senhor, os filhos, as mães, as noras, as sogras. Senhor, colocamos tudo em Tuas mãos. Queremos colocar, Senhor, também os comerciantes, Senhor, os empresários desta cidade que estão passando por um momento de dificuldade financeira, estão passando por um momento, Pai, que estão até desistindo da vida. Mas eu quero dizer, coloque assim, entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele, porque o mais ele faz. Toma em tuas mãos, Senhor, essa oração que eu te faço. Coloco diante de ti, Senhor, as crianças que são classe de risco. Quero colocar os idosos em tuas mãos. Quero colocar, Senhor, todas as famílias da face da terra em tuas mãos. Os pastores, quero mandar aqui um abraço para o pastor Adriano, que está lá trabalhando na obra do Senhor. Quero colocar todos os pastores aqui, Senhor, em tuas mãos. Senhor, possa estar abençoando, dando graça, dando a vitória em nome do Senhor Jesus. Bispo Éfeso. A paz do Senhor a todos nesta tarde. Estamos felizes por mais um dia em que Deus nos concede de poder ter a oportunidade de poder estar na sua presença, de falar do seu nome. É muito importante o que o pastor Francisco está dizendo nesta tarde. Eu pude estar aqui refletindo que hoje já é um pouco difícil, né, ter a mensagem da cruz, né? Uma das coisas que nos parece que de uma certa forma está ficando como uma coisa paralela, né? Outras, né, junções acabam tendo a importância como se a mensagem da cruz. E nós sabemos que é uma prioridade dos apóstolos, da igreja primitiva, né, do próprio Cristo, foi trazer, né, João 8,32, conhecerei a verdade e a verdade vos libertará. João 8,36, se pois o Filho vos libertar, verdadeiramente sereis livre. João 14,6, né? E disse-lhe Jesus, eu sou a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Então, hoje, nós estamos nesta tarde sendo um instrumento, um canal pelo qual o Espírito de Deus, ele vai trazer ao teu coração uma mensagem. Não é uma mensagem que nós a produzimos, mas é uma mensagem a qual o próprio Espírito de Deus, ele há de produzir nesta tarde, ou seja, né, já está no coração da nossa irmã aquilo que o Espírito de Deus tem para trazer a mim, a você, a nós nesta tarde. Mas eu quero também compartilhar com todos os senhores nesta tarde algo muito importante, né, que se encontra aqui no primeiro livro da Bíblia, é o livro de Gênesis, né, capítulo 18, que fala de Abraão, e nesse capítulo vai falar, né, de uma aparição, né, a presença do próprio Senhor Jesus Cristo, né, uma pré-encarnação, né, quando Abraão ele se encontra
com aqueles três homens vindo em sua direção. Mas eu quero ler aqui o capítulo 18 e o versículo 1, que diz assim: apareceu o Senhor a Abraão debaixo dos carvalhais de Manre. Então, pessoal, o que eu quero compartilhar nesta tarde, né, apareceu o Senhor a Abraão debaixo dos carvalhais de Manre, quando ele estava assentado à entrada da sua tenda, ou da porta da sua casa, da sua tenda. Então, eu quero compartilhar com os senhores aqui a palavra carvalhais, que é uma árvore. Interessante que Abraão, ele se estabeleceu a sua tenda, criou uma tenda, a sua moradia, debaixo de um desses carvalhais. E é interessante que quando nós estudamos a respeito do carvalho, melhor dizendo, vamos explorar aqui um singular para ter o melhor entendimento, né? Ele nasce no deserto. Mas quando nós olhamos para o estudo científico do carvalho, ele nascendo no deserto, nós compreendemos que no deserto pelo qual nós estamos falando, né, e no contexto onde se encontra Abraão, é um deserto que durante o dia dá de 50, aproximadamente 50 graus Celsius, né, ou centígrados, né, e durante a noite cai para zero Celsius graus. Ou seja, de manhã está quente demais e à noite está muito frio. E é importante contextualizar é que o carvalho, para sobreviver em meio a um lugar hostil, ele precisa de tomar certas atitudes. Então nós sabemos que no deserto não chove, não tem água, não tem orvalho para manter, né, o carvalho vivo. E é muito mais importante também apresentar é que o carvalho é uma árvore milenar. Ela dura mais de anos, de milênios, né? É uma árvore que ela tem uma durabilidade incomparável a qualquer outro tipo de árvore. Então, olhando para o contexto do carvalho, nós ficamos então a procurar como é que faz o carvalho para ele se manter vivo no meio de um deserto, no meio de um lugar hostil. O que é que ele faz? Ele cresce até uma certa altura, ele se torna uma árvore significativamente grande. Mas o que é mais importante dentro do contexto é nós analisarmos a necessidade que ele tem da água. É ninguém, quase, se nós formos compararmos em criatura, dificilmente vamos encontrar uma criatura que não viva ou que viva sem a água. E interessante que o carvalho, ele toma uma atitude. O que que ele faz? Ele desce com as suas raízes. Então ele vai e busca as mais profundidades, né, encontrando rochas pelo caminho, encontrando muito são as adversidades, já que ele está em um lugar hostil, né? No deserto só se tem pedra, no deserto só se tem dunas, areia, muito vento e alguns animais ferozes. Mas interessante que o carvalho, para sobreviver em meio a esta situação, o que é que ele faz? Ele desce com a sua raiz. Interessante que poderia ser o contrário, né? Ele poderia crescer para a parte de cima. Pelo contrário, ele desce. Ele começa a descer com a sua raiz. Por quê? Porque ele precisa de se alimentar com a água. Então, para o carvalho,
não importa a profundidade que ele vai descer para encontrar o teu objetivo. O mais importante para o carvalho não mede a dimensão e muito menos a dificuldade, né, na sua descida, que é enraizar a cada dia para que ele possa sobreviver, né, no deserto pelo qual ele está. Então, irmãos, esse é um contexto que eu quero, né, contextualizar com os senhores. Nesta tarde, por exemplo, eu não sei qual é o deserto que você se encontra. Eu não sei qual é a situação que você passa. Como foi dito aqui pelo pastor Francisco, estamos atravessando a Igreja do Senhor, o povo brasileiro, né, os 5 continentes, as nações, há mais de 192 países, estamos passando por uma pandemia global. E a cada uma família, a cada um representante, né, é quase impossível dizer que está tudo bem. Tenho certeza que, né, as famílias, principalmente o povo brasileiro, sofre muito, sofre em várias esferas da vida. Nós sofremos muito, principalmente aí politicamente falando, sofremos muito, né? Então, eu não sei em qual situação você se encontra nesta tarde. Eu não sei em qual é o deserto que você se encontra, mas a grande diferença para mim nesta tarde é colocar em tese aqui o que você está fazendo para você atravessar esse deserto, ou o que você está fazendo para se manter vivo diante do deserto que você se encontra, né? Como o carvalho, ele precisou a cada dia mais se aprofundar a sua raiz. Então, né, existe até um hino que fala, né, que fala sobre raiz, né? Sobre raiz, né? E que o crente, né, o crente sem raiz, né, o crente tem que ter raiz. O crente sem raiz é aquela pessoa que realmente vai vir a dificuldade e vai o abatê-lo rapidamente, né? Mas o crente que tem raiz vai vir os desertos, mas ele vai estar enraizado, né? Até mesmo o hino vai dizer que só quem tem raiz suporta o que eu suportei. Ou seja, para atravessar o deserto, né, que a nação, o povo brasileiro se encontra, né, os nossos irmãos por todos os nossos continentes, os 5 continentes, por todo o mundo, para nós suportarmos a situação, né, globalizada, segundo a OMS, que é a Organização Mundial da Saúde, que nos trouxe aí, né, a pandemia, que é o Covid-19, né, e outros, né, segmentos que anexamos através do Covid-19, nos trouxe grandes devastações e sofrimento para toda a terra. Mas e agora, neste momento, o que faremos, pastor Francisco, irmã que vai trazer a mensagem aqui, o que fazer no momento em que, né, no momento em que você não tem água, que o seu carvalho precisa de água para sobreviver. E a água, ela simboliza para nós a palavra de Deus. Então, se você tiver a palavra de Deus, você vai estar, então, enraizado. Você vai ter, então, né, o conhecimento para você poder se posicionar em cada momento da sua vida, para que você possa suportar os dias fatídicos e traumáticos que nós estamos vivendo. Quando nós falamos dos carvalhais, ou do carvalho de Manre, nós falamos de maturidade, nós falamos de espiritualidade, né? Nós falamos, né, de quando é que nós, seres humanos, ter a maturidade espiritual, é termos
o cumprimento, né, a compreensão, o discernimento do que nós estamos passando. É muito importante dentro, né, dentro do contexto que nós estamos falando, né, de uma árvore estar habilitada dentro do deserto, né, mas ela sobrevive. E ao mesmo tempo, para a sobrevivência desta árvore, ela cria um algo científico extraordinário. Em vez dela que ela crescer para a parte de cima, ela cresce para a parte de baixo. E quando alguém passa pelo deserto e olha para o carvalho, não consegue compreender. Se pergunta assim, pastor Francisco, como que pode uma árvore dessa, estando em um lugar tão hostil que é o deserto, e estar com a aparência de uma árvore, como se estivesse em uma terra boa? A diferença é a atitude que o carvalho toma. Em vez dele crescer para cima, ele cresce para baixo. Aí a nossa irmã falou ali, o crente com raiz. Então é isso que nós precisamos, de ter essa compreensão nesta tarde. Para onde é que você está crescendo? Para onde é que está o seu crescimento? Para onde é que está, né, a lógica, a logística que se encontra a sua vida como um cristão, como um cidadão do bem, né, como um cidadão de qualquer uma outra religião, né, que precisa de tomar decisões dentro de um quadro tão hostil para você se manter vivo, para se manter de pé. E aí então entra a história do carvalho, né, ou dos carvalhais de Man, que está aqui no capítulo 18. Quando nós lemos o capítulo 18, você vai ler todo o capítulo, você vai observar que vai acontecer uma pré-encarnação do próprio Cristo, porque o texto diz assim, e o Senhor, mais dois anjos, teve a tenda, ou a casa de Abraão. No capítulo 18, Deus confirma Abraão. Abraão está com 99 anos, e o Senhor vai se apresentar a ele, e vai dizer assim, no próximo ano, Sara, dará à luz um filho. Sara estava pelo lado de dentro da tenda. Ela começa a rir. Por que ela ri? Porque ela olha para ela, ela é uma senhora de idade. Quando ela olha para dentro dela, ela vê que ela não tem mais uma estrutura como uma mulher, né? Né? Que tem todo um ciclo, né? Mestral, né, ou mensal, para poder gerar uma criança. Ela foge das possibilidades humanas. E aí, quando nós falamos aqui da fé natural e da fé, né, transcendental, é que estava dizendo ali, e que vai entrar aqui o pastor Francisco, e vai falar um pouco para vocês da fé natural, que está dentro do texto dele ali, e da fé transcendental, ou seja, para Abraão e para Sara, não havia mais possibilidade. Já se havia se passado 24 anos. Mas quando você olha no capítulo 21, nasce Isaac, o filho da promessa. Então eu quero dizer, para finalizar e passar aqui para o pastor Francisco, quero dizer a todos os senhores que nos ouvem nesta tarde, não importa o lugar que se encontra a sua pessoa, não importa, né, as condições que você vive, nós não se baseamos as pessoas pelo fato, né, ou o lugar que ela se encontra, nós pedimos as pessoas pelo fato de você ter a presença do Espírito Santo de Deus. Então o que vai fazer, né, a diferença nessa tarde é você ter a presença do Espírito Santo de Deus, para que você possa receber a promessa de Deus, ou seja, a promessa de Deus está acontecendo na vida de Abraão, mas
dentro de um contexto que nem ele mesmo esperava mais. Ou seja, Sara está para o lado de dentro da tenda e o Senhor está perguntando, por que que Sara ri? E ela diz, não, não estou rindo, não. Ela, não, mas o Senhor volta a dizer, não, está rindo sim. Ela está rindo porque ela, como uma mulher, ela sabia que ela não tinha mais condições de ter um filho. Mas vem Deus aí que dá a última palavra. Quem dá a última palavra é Deus. Eu não sei o que te falaram, eu não sei quais são as informações que têm chegado na sua tenda, na sua casa, na sua vida, mas eu tenho certeza uma coisa para te dizer, dentro do texto que estou aqui ministrando, quem deu a última palavra garantiu que Abraão gerasse um filho, que foi uma promessa feita há 24 anos atrás, e no capítulo 21 nasce Isaac. Amém, pastor Francisco? Nós vemos essa coisa se cumprir assim sobre a boca de Jó, né? No capítulo 42 de Jó, ele diz assim, Senhor, bem sei que tudo podes, e nenhum de teus planos pode ser impedido. Nós vemos ali na vida de Abraão que existia um plano de Deus para isso. Existia um plano de Deus nessa história toda. E o plano de Deus não tem idade para se cumprir. Eu creio que Abraão deve ter questionado, já pensou eu com 100 anos, vou gerar, aí a Sara com 90 anos, vai gerar um filho. Mas aquilo ali, como já foi comentado pelo bispo Éfeso aqui, que é aquele que tem raiz, ele crê que a promessa de Deus, ela não tem prazo de validade, ela não tem prazo de cumprimento, ela se cumpre na minha vida e na sua vida, basta que nós realmente, a palavra de Deus diz que o Senhor é o Deus das causas impossíveis, quando é impossível para o homem, aí se torna possível para Deus, então o crente, ele tem que buscar a situação, igual o Carvalhaje nasceu no deserto, e ali no deserto ele, se ele não busca uma situação para ele sobreviver, ele ia morrer. Então, qual foi a inteligência, né? Vamos dizer nós como seres humanos, porque quando Jesus ele faz comparações, ele se compara como um tronco da árvore, e nós como os galhos. Então, vamos dizer nós, como cristão, nós temos que procurar a situação, procurar o meio para que Deus venha trabalhar na nossa vida. Não é de qualquer maneira. Nós temos que deixar Deus trabalhar, realmente abrir o nosso coração para Ele. Que Ele fala assim, eis que estou à porta e bato, se você abrir, eu entrarei e cearei contigo e você comigo. Então, o cristão, a pessoa que, mesmo que não seja cristão, que sabe que Deus existe, você que está afastado dos caminhos do Senhor, você conhece a palavra e você sabe que o crente que tem raiz, ele não morre. Nós vemos, quando chegar numa matagal, nós vemos na floresta amazônica, esse dia eu estava vendo o fogaréu pegando na floresta amazônica, os animais tudo apavorados, correndo para lá, correndo para cá, correndo, aquela agonia entre os animais, morrendo muito animal, aí depois aquele fogo passou. Aquele fogo passou, queimou tudo acima da terra. Mas aquela raiz que ficou firmada ali, ela vai nascer outra vez. Por quê? Porque você, muitas das vezes, se afastou dos caminhos do Senhor. Você, muitas das vezes, por qualquer motivo, você ficou ferido. Você se feriu por alguma coisa. E eu quero dizer para você, o Deus é o Deus que faz a ferida, é o Deus que sara também. Muitas das vezes você não aguenta a pressão de Deus. Eu quero dizer para você, o crente, o cristão, a pessoa quando aceita Jesus, ele tem que ficar olhando para o Senhor, porque a palavra de Deus, no livro de Tiago, no livro de Hebreus, no capítulo 12, diz que nós vivemos rodeados de uma tão grande nuvem de testemunha, devemos deixar de lado todo pecado e todo embaraço que tão de perto nos rodeia e corramos para a carreira que nos está proposta, olhando para Jesus. Olha só, a carreira que nos está proposta, Deus tem algo melhor para você, Deus tem algo melhor para mim. Eu quero dizer para você, nesta tarde, eu gosto muito de frisar, de muitas pessoas que às vezes
caminharam no Senhor, conhecem a palavra, e depois sai do caminho do Senhor e fica revoltado, querendo se defender com a própria palavra. Eu digo para você, a palavra de Deus é assim, sim, não, não. Saindo fora disso é de procedência maligna. Então, não se defenda com a palavra. A palavra é uma só. E eu quero dizer para você, e a hora que você chegar para o Senhor, vai acontecer igual aquele pai do filho pródigo, que o filho saiu de casa, andou por aí, fez tudo que não podia fazer, mas quando ele se arrependeu que voltou, o pai recebeu com grande alegria. E eu quero dizer para você nesta tarde, Deus hoje está querendo você de volta. Deus quer que te receber com alegria. Você que ainda não tem o Senhor, eu quero dizer para você, você quer que Deus faça uma festa para você? Aceita Jesus como seu único e suficiente Salvador, que Deus, os anjos do Senhor vão fazer uma festa lá no céu por você. Amém? Então eu quero dizer para você nesta tarde, Deus não desistiu de você. Deus quer que você venha a fazer parte daquele galho, da árvore, da qual Jesus é o tronco. Jesus é o tronco da árvore. Então, falando sobre o carvalhagem, ele afundou a sua raiz, afundou até achar água, para ele sobreviver. Então, assim, nós devemos de fazer também para sobreviver uma vida espiritual. Agora, eu te digo uma coisa. Muitas das vezes as pessoas acham que você aceitou Jesus ou você está no Senhor, você não pode acontecer nada com você, você está imune de tudo. É mentira. Isso são palavras enganosas, que muitas das vezes você vai para lá e vê que não é nada disso e sai revoltado. Eu quero dizer para você, o Senhor, quando ele enviou os discípulos, ele falou assim, ó, você vai, no caminho você vai achar perseguição, no caminho você vai achar tanta dificuldade, obstáculo, mas eu quero dizer para você, vai firme até o fim, por não se aplicar a iniquidade, o amor de muitos esfriaria, mas aquele que permanecer até o fim será salvo. Então, quero dizer para você, os obstáculos vêm, mas você tem um que peleja pela sua causa, porque ele diz no Salmo 46, eu sou o seu escudo e fortaleza, socorro bem presente nas horas de angústia. Então, nós podemos contar, muitas das vezes, você está num momento de aflição, você não tem amigos, não tem ninguém ao seu lado para te ajudar, mas eu quero dizer para você, a hora que você deixar o Senhor entrar no seu coração e a sua mudança ser de dentro para fora, eu quero dizer para você, eu rasgo minha Bíblia se o Senhor não está junto com você, porque ele promete, ele cumpre a sua palavra. Então eu quero nesta tarde levar para você esta palavra, busca a situação para você se alimentar, faz igual o carvalho, busca uma situação para que você venha matar sua sede, para você venha se alimentar espiritualmente. Então, é nessa posição que eu quero passar para você nesta tarde e quero dizer para você, Deus amou o mundo de tal maneira que ele deu seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Nós vamos chamar um comercial e voltamos já já, tá? Bateu aquela fome? Aline Lanches. São 17 tipos de sanduíches com ou sem catupiry, sucos e vitaminas diversas, além de açaí e aquela batata frita especial. Trabalhamos com disque entrega. Rua Carlos Mendes, número 48, Jardim Caiçara. Telefone 2646-5386. Aline Lanches. Aqui seu lanche é muito mais gostoso. Thank you.
Então, pessoal, mais um comercial aqui. Estamos falando da AR do Serginho do Caminhão do MUC. Então, lá você encontra os melhores produtos e os melhores preços de toda a região. Então, quando falamos do Serginho do Caminhão do MUC, falamos diretamente, né, da AR, que temos lá o poste monofásico, o poste bifásico e o poste trifásico. Também temos, pessoal, o poste, né, até com 7 metros de comprimento. E eu quero também dizer a você que precisa de remover um poste. Às vezes você tem um poste instalado em alguma situação da sua casa e você tem dificuldade para removê-lo, então você liga para o Serginho do Caminhão do MUC, que ele tem todo o maquinário, né, é especificado na região, tem toda, né, a nossa indicação para poder estar aqui, né, atravessando os melhores trabalhos, os melhores preços de toda a região. Então vamos lá, para você falar com o Serginho do Caminhão do MUC, que é a AR, você vai estar ligando para o número 998-148803, que é o Serginho do Caminhão do MUC. E também você pode estar ligando aí, né? Todos os dois são DDDs. Você pode estar ligando aí para o 998-310114. Vai falar com o Júnior. Supostamente o Júnior é o filho do Serginho. Então vai lá, pessoal. Liga lá para a AR, porque tem os melhores preços, os melhores profissionais de toda a região e vai estar te atendendo, né, com todo carinho, com toda a dedicação. Você vai sair de lá, né, com os melhores preços de toda a região. Vou repetir aqui o endereço, né, para ficar bem enfático aqui. Então você vai encontrar a AR na Avenida América Central, no número 1279, Praia da Siqueira, Cabo Frio. E o telefone é 998-148803. Vai falar diretamente com o Serginho do Caminhão do MUC. Lá, nossa patroa lá, tá lá nos assistindo lá, para depois a gente conversar o que que houve ou não, né? Alda Lebre, ela está lá nos assistindo também, mandar um abraço para Alda, tá, Alda? O Senhor te abençoe, no final do programa nós estaremos aqui orando por vocês, e alguém que quiser mandar mensagem, pode mandar que nós estaremos aqui, a Diaconisa Marlúcia, do Ministério de Madureira, da Assembleia de Deus de Cabo Frio. Amém? Olá, uma boa tarde. A paz do Senhor Jesus para todos. Me encontro feliz de estar aqui. E eu quero dizer nessa tarde que o Senhor, ele tem uma palavra para nós. Eu gostaria de compartilhar essa palavra. Que você que esteja necessitado de ouvir essa palavra do Senhor, você guarde essa palavra no seu coração e ponha em prática, que eu tenho certeza que os resultados, ele vem. Aqui em Eclesiastes, capítulo 3, ele fala sobre o tempo para tudo. Eu quero dizer o capítulo 1 até o versículo 8, que fala sobre tudo tem um tempo determinado e há tempo para todo o propósito do céu. Há tempo de nascer, tempo de morrer, tempo de plantar, tempo de arrancar o que se plantou, tempo de matar e tempo de curar, tempo de derribar e tempo de edificar, tempo de chorar e tempo de rir, tempo de plantear e tempo de saltar de alegria, tempo de espalhar pedras e tempo de ajuntar pedras, tempo de abraçar e tempo de afastar-se de abraçar, e tempo de buscar e tempo de perder, tempo de guardar e tempo de deitar fora, tempo de rasgar e tempo de cozer, tempo de estar calado e tempo de falar, tempo de amar e tempo de aborrecer, tempo de guerra e tempo de paz. O que eu quero dizer com essa palavra, que
nós ouvimos hoje aqui nessa tarde, aqui juntamente com o pastor Chiquinho, com o nosso apóstolo que estava aqui falando, né? Bispo Éfeso. Bispo, desculpa. Então, nós que cremos no Senhor Jesus, nós temos que implantar essa palavra aqui, que o Senhor ele fala sobre um tempo. Aqui o apóstolo, aqui em Salomão, nós conhecemos ele como um dos homens mais inteligentes da Bíblia, podemos dizer assim. Ele fala sobre o tempo. E eu quero dizer sobre o tempo que nós estamos passando hoje, não estou querendo dizer sobre o tempo que estamos passando hoje. Porque esse tempo, ele gera um pouco de angústia para a gente, deixa um pouco a gente meio que assombrado. Mas eu quero te falar de um tempo que ele está determinado. E o Senhor, ele é Senhor que conhece o tempo, ele é o Senhor que controla o tempo. Então você creia que o Senhor, ele domina esse tempo. E esse tempo da pandemia, de tudo que está acontecendo, nas mãos de Deus ele está determinado. Eu não sei conforme você tem passado, mas eu gostaria de falar sobre um critério que eu comecei a seguir na minha vida. Se chama CCQ. O que quer dizer CCQ? É não, não critique, não condene e não questione. Por quê? Porque nós vemos que aqui ele fala sobre nascimento, tempo de nascer, tempo de morrer. Ele está falando da natureza humana. Porque ela nasce e um dia também ela morre. Se você pegar e for querer olhar para as circunstâncias da sua vida, ficar se condenando, se criticando, você vai perder o tempo de estar gozando da sua vida em paz, com alegria, com a sua família, com os seus amigos, porque você está se condenando, você está se criticando e você está questionando a vida. E a vida não é para questionar, a vida não é para condenar, você tem que viver essa vida, aproveitar esse tempo de vida que o Senhor ele está te dando. E aqui fala também sobre o tempo de curar, o tempo de derribar, o tempo de edificar. Edifica hoje, nessa tarde, palavras de vida, palavras que elevam a sua autoestima. Creia no Senhor, não deixa de crer no Senhor Jesus. Confia nele, a sua confiança precisa estar somente no Senhor. Porque o Senhor, ele sabe que nós necessitamos da ação imediata dele. A humanidade precisa, a sua casa precisa, eu preciso da ação imediata do nosso Deus. E eu preciso entender que vai ter tempo que eu vou chorar, vai ter tempo que eu vou sorrir também. Vai ter tempo que eu vou prantear, que eu vou chorar muito, eu vou me lamentar. Mas eu não posso pegar o meu tempo e ficar me condenando, me criticando e se questionando porque eu estou vivendo esse período da minha vida, ou por alguma provação, ou por alguma falta de alguma coisa. Leve a palavra do Senhor para o seu coração, que você pode todas as coisas naquele que te fortalece. E quem te fortalece é o Senhor Jesus. Ele sonda o seu coração, ele sabe das suas necessidades, as mais profundas, as mais íntimas. E ele quer suprir a sua necessidade. Passe o tempo que passar, chorando ou pranteando, ou de repente carregando pedras bem pesadas, que a Bíblia fala aqui que levaríamos pedras pesadas, mas você vai ter um tempo também que você vai tirar coisas pesadas da sua vida. Aquilo que impede o seu crescimento, aquilo que impede a ação do Espírito Santo na sua vida, você comece a tirar hoje e comece a deixar entrar para dentro da sua casa, para dentro da sua vida, coisas que façam você se edificar, se levantar. Não olhe para as circunstâncias desse mundo e nem olhe para o que está acontecendo à sua volta. Porque se você olhar, você vai se desesperar. Olhe para o alvo, e o seu alvo é o Senhor Jesus. Olhe para o céu, que de lá vem o teu socorro. Há tempo de perder, há tempo de rasgar, há tempo de cozer, há tempo de abraçar, há tempo de não abraçar. É engraçado até falar sobre isso, porque a gente está tendo,
tá, nunca se deu tanto valor a um abraço como estamos dando no tempo de hoje. Então, mas eu tenho certeza que você já teve tempo que você pôde abraçar. Agora é o momento que você não pode abraçar, mas abrace as causas boas na sua vida. Abrace a oração, abrace a sua vida espiritual, que de repente você não tinha dado tanta importância assim. Comece a dar. Você tá, de repente você está tendo tempo para isso agora, para orar, para buscar o Senhor. E antes você não tinha esse tempo. E a Bíblia também fala que há tempo de amar, tempo de aborrecer, e tempo de guerra e tempo de paz. Que o Senhor entre com um tempo de paz sobre a sua casa. Que o Senhor entre com um tempo de amor, de salvação, de cura para a sua alma, aquilo que você necessita do Senhor. Que você venha crer tão somente nele. Não se questione, não se culpe se você teve um tempo de chuva, porque amanhã vai vir um tempo de sol para a sua vida. Não se questione porque Deus permitiu que chegasse um tempo de choro ou até mesmo de arrancar algo da sua vida. Busque a face dele e agradeça, seja grato ao Senhor, porque ele é o Senhor das nossas vidas, ele é o Senhor do nosso mundo. A Bíblia fala aqui, bendita é a nação cujo Deus é o Senhor, ele é o Senhor da nossa nação, ele é o Senhor da nossa Cabo Frio, sim. Então você que está nos ouvindo, nos assistindo, pegue essa palavra e creia que no tempo certo de Deus, o Senhor vai te conceder a bênção, o Senhor vai te conceder o escape que você precisa, o livramento, a cura que você tanto almeja. Eu não sei pelo que você passa ou o que você está esperando que o Senhor faça pela sua vida, mas uma coisa eu estou certo, que o meu Redentor, ele vive e ele está perto daqueles que o buscam. Que o Senhor possa abençoar a sua casa, a sua família. Creia tão somente nele, nunca deixe de crer. Você precisa acreditar constantemente, é uma constância, você não pode parar para você não perder a sua fé no Senhor Jesus. Que o Senhor abençoe toda a sua família. Creia tão somente porque ele tem o poder de agir no impossível. A gente entendemos que você está lutando com as suas forças, você está querendo solucionar alguma coisa da sua forma. Mas se você começar a pedir ao Senhor que ele aja em seu favor, que ele lute essa causa, que ele entre com providência, aí será diferente. Porque não vai ser com seus meios, porque os seus meios, eles são normais, eles são naturais. Mas o Senhor, ele age no sobrenatural. Ele age onde o homem não tem poder de agir. É nesse Deus que nós estamos crendo. É nesse Deus que nós estamos falando nessa tarde aqui para você. Confie tão somente. Olhe tão somente para o Senhor. Não deixe que as coisas do mundo que está à nossa volta tire a sua fé e não, que não abale a sua fé. Então, pegue a sua fé conforme essa planta que foi falada, essa árvore, e coloque ela plantada no Senhor. Plante ela, porque ela vai criar raiz e ela vai se aprofundar. E nada que vier, nem o vento, nem a tempestade, ela vai tirar a sua fé do Senhor Jesus. Então, tenha fé, tenha esperança que o Senhor Jesus, ele tem poder para todas as coisas, porque todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus. E vocês e nós seremos chamados filhos de Deus. Creia tão somente nessa palavra, que o Senhor Jesus abençoe a sua família, que a sua família seja alcançada pelas bênçãos do Senhor. Que a palavra de Deus, ela surta um efeito eficaz dentro da sua alma. E nós possamos hoje, nessa tarde, dizermos que até aqui o Senhor nos ajudou. E nós nos alegramos nele. Nós confiamos, crendo que o amanhã pertence ao Senhor. E se nós confiamos, nós temos que o nosso Deus, ele prepara o nosso amanhã. Ele prepara a nossa causa, ela não está perdida diante dele. Deus, ele tem uma palavra para o seu coração, e a palavra é: seja qual for o tempo que você está passando, não critique, não condene, não se questione, porque você está passando por esse período. Esse período está determinado e ele vai passar. É só um período. E o Senhor, ele tem resposta para a sua vida. Ele traz paz, ele traz alegria. E ele vai te dar a vitória que você tanto almeja nessa tarde. Amém? Amém. Senhor, continue abençoando, né, a nossa irmã,
trouxe aí uma palavra do céu para os nossos corações. E nós queremos dizer para você nesta tarde que quando você cria uma fé suficiente para que as coisas venham a acontecer na sua vida, como nós já estávamos ouvindo o Bispo falando aqui, nós somos dotados de dois tipos de fé, que é a fé natural que nós temos, que podemos dizer assim, oh, amanhã eu estou ali, amanhã eu estou lá, amanhã é pela fé. A palavra de Deus diz que nós vemos por fé, não por vista. Mas tem a fé sobrenatural que vem trazer existência aquilo que não existe, que é a fé que está falando lá nos heróis da fé, no capítulo 11 de Hebreus, que diz que a fé é o firme fundamento das coisas que não existem, mas nós esperamos. Então, quando Jesus curou aquela mulher do fluxo de sangue, que nós estávamos até conversando aqui naquela, né? Então Jesus falou, vai que a tua fé te curou. A tua fé. Então ela exerceu uma fé sobrenatural que se ela somente tocasse nas vestes, nas orlas das vestes do Senhor, naquela época os homens andavam com aquelas vestes, né? Até lá embaixo, tipo assim, uma veste comprida, e ela sabia que ele ia passar ali, e ela falou que se eu pelo menos tocar nas vestes, na orla quer dizer a parte de baixo, eu serei curado. Ela determinou, e ela já tinha gasto toda sua fortuna. Os médicos já não queriam mais cuidar dela porque achavam que não tinha jeito. A Bíblia diz que ela gastou tudo que tinha. Não tinha mais nada para gastar. Aí é o que acontece. As pessoas apanham, e a última vai procurar Jesus. E Jesus está ali de braço aberto para ser o primeiro na vida de cada um de nós. Por último, ela foi procurar o Senhor. E o Senhor, com as suas misericórdias, que são as causas de não sermos consumidos, Jesus, né, determinou na vida dela a cura. Como o nosso amigo Heitor, ela tomou a cura, ela tomou. Ela foi lá que saiu a virtude. O Senhor disse assim para os discípulos, ué, quem foi que me tocou? Aí os discípulos, assim, tanta gente tocando, mas uma me tocou que saiu virtude de mim. Foi justamente. Então, o exercício da fé, o exercício da fé salvadora, o exercício da fé que faz vir à tona aquilo que não existe. Então, vamos exercitar essa fé. Eu passei, há um mês e pouco, dois meses, eu passei pelo esse exercício dessa fé. Quer dizer, e outras pessoas também têm testemunhos para contar sobre a fé e exercitou. Então, a fé é você exercitar a sua fé. O tempo de Deus, como a irmã, a diaconisa Marlúcia já falou aqui, o tempo de Deus. Deus tem o tempo na nossa vida. Basta que nós entregamos o nosso caminho a Ele e confiamos, porque o mais Ele faz. Amém? Nós vamos estar orando aqui pelas pessoas que nos mandaram aqui. Aqui vamos orar pelo Ricardo Varela, pelo João Teixeira, vamos orar aqui pela minha irmã aqui que mandou também uma mensagem que já saiu daqui, mas nós vamos estar orando pela vida dela. Deus sabe quem é ela, né? Vamos estar orando pela nossa família, pela família da, pelas igrejas, né, que estão passando um momento de dificuldade, um momento difíceis, né? Mas Deus, ele cresci ramos. Como? Cresci ramos. Cresci ramos. Cresci ramos, é. Essa irmã que mandou também uma mensagem aqui pra gente. Estaremos orando por você, pela sua família, que Deus
continue abençoando. Aí eu não digo assim, Deus abençoe, você já é abençoado. Então que Deus continue, só em nós acordarmos de manhã, ter o nosso fôlego de vida, ter o nosso dia de trabalho e tudo, já é uma bênção nossa, já somos abençoados. É que Deus continue abençoando e dobrando as suas bênçãos sobre nós. Isso daí já é importante. Eu queria pedir à diaconisa que orasse, amém? Pelas essas vidas que estão aqui, que eu já mencionei o nome, e você esteja orando por eles e colocando a vida também, o nosso programa, tudo aqui nas mãos do Senhor. Amém? Então vamos falar com Deus, né? Que o Senhor Jesus, amém, ele está com os seus ouvidos atentos à oração que nós, como filhos, fazemos. Ó Pai eterno e amado, Senhor, primeiramente nessa tarde queremos, Senhor, te louvar o teu santo nome, Senhor. Amém, Jesus. Glória a Deus. Pela oportunidade desse dia que o Senhor nos concede. Senhor, pelo alimento, Pai, pela nossa família, porque só de nós estarmos de pé, Senhor, já é motivo para te louvar e bendizer, Senhor. Senhor, nós queremos agradecer, Senhor, por esse programa que tem sido bênção, Senhor, na vida de muitas pessoas. É verdade. Eu te peço, Deus, por essas pessoas que assistem, Senhor, agora, Senhor, esse programa, Senhor. Alcance essas famílias, ó Pai, com a Tua bênção, com a Tua paz, com o Teu poder, Senhor, entre dentro dessas casas agora, Senhor. Entre, Senhor, na necessidade de cada um servo teu, Pai querido. Senhor, na vida espiritual, na vida, Senhor, sentimental, na vida material, Senhor. Senhor, leve para os teus filhos o recurso que eles precisam. Senhor, Deus, usa alguém, Deus, no caminho dessas pessoas, para que venha o Senhor abençoar eles naquela área que eles não vê, Senhor, solução. Mas o Senhor pode enviar, Senhor, alguém, Deus, com a solução para essas pessoas, Pai. Eu entrego em Tuas mãos os filhos, Senhor. Senhor, as pessoas que são, Deus, patrocinadoras, Pai. Senhor, coloque, Pai, cada dia mais no coração delas o desejo de estar patrocinando, Senhor, esse trabalho. Senhor, toma, Deus, em Tuas mãos, Senhor, a vida do pastor Chiquinho, Senhor, a vida do apóstolo que aqui está conosco, do bispo, Senhor, toma a vida do teu servo, Senhor, nas tuas mãos. Toma esse estúdio nas tuas mãos. Deus, que nós possamos fazer nessa tarde como essa mulher, Senhor, usar a nossa fé e ir, Senhor, ao teu encontro e tocar em ti, Senhor. Porque nós cremos que esse ambiente aqui, Senhor, é o ambiente que o Senhor está presente. E, Senhor, se o Senhor está presente, Pai, algo acontece. É verdade. Senhor, nós cremos que nós não vamos sair daqui, Senhor, nessa tarde, sem que o Senhor nos abençoe, ó Pai. Senhor, a bênção que nós precisamos está em Ti, Senhor. Senhor, toque na vida dessa pessoa, Pai, que se encontra enferma, mas que está, Senhor, com os Teus, Senhor, assistindo a essa programação, Senhor. Toque na Tua carne, Senhor, e venha sarar toda a enfermidade. Senhor, toque, Senhor, na Tua alma. Se for cura, Senhor, espiritual, Senhor, envia para essa pessoa que precisa, Pai, nessa tarde, Senhor, o teu escape, o teu livramento, Senhor. Senhor, toma em tuas mãos, Senhor, a vida do Senhor de cada um que aqui está nessa sala. Senhor, venha se fazer presente na vida dos teus filhos. Senhor, entra com o recurso, Pai, vindo do alto céu, Senhor, para a necessidade de cada um. Deus, toma os nossos lares, a nossa família. Senhor, nós entregamos o governo de Cabo Frio nas tuas mãos, a saúde, Senhor. Senhor, meu Deus, entra com providência no coração desses homens, Senhor, que rege essa cidade. Que eles venham ter amor, Senhor, pela vida das pessoas. Senhor, toque, Senhor, na vida de cada um, Senhor. Toma os médicos, os enfermeiros, Pai querido, as autoridades constituídas, Senhor, nessa cidade. Senhor, nós entregamos em Tuas mãos, Pai, crendo no Teu agir, crendo, Senhor, na ação do Teu Espírito Santo. Aleluia, glória a Teu nome. Venha falar, Senhor, com os Teus filhos, Senhor, que eles possam ser tocados e abençoados nessa tarde, que a bênção venha nos seguir, Senhor, e ela venha, Senhor, se fazer em nosso caminho, Pai, até a chegada dos nossos lares, Pai, Senhor, que possamos dizer, Senhor, obrigada, Pai, porque nós cremos, Senhor, na nossa vitória, na vitória desse irmão, Senhor, e dessa irmã que nos ouve, Pai, crendo também
também somente em Ti, Senhor. Nós entregamos, Pai, nas Tuas mãos, Pai, que o Senhor possa nos atender, Senhor, o nosso clamor, Senhor, certos da vitória. Nós somos agradecidos por tudo, em nome de Jesus. Amém. Amém. Quero muita saudade já me despedir de vocês, né? Estaremos aqui na próxima quinta-feira, às 14h30. Fica ligado, o Senhor tem algo, tem um vinho novo para derramar sobre sua vida na semana que vem. Amém? O Senhor possa estar abençoando você que nos assistiu, o Senhor possa estar abençoando até aquelas pessoas também que não tiveram oportunidade de assistir. Que o Senhor possa, nesta tarde, fazer algo diferente na vida de cada um. Nós te agradecemos, Senhor, por tudo, em nome de Jesus. Até quinta-feira que vem, se Deus quiser, às 14h30, em nome de Jesus. Amém.